basicamente o que eu fiz foi uma limpeza na minha pessoa, estás a perceber? Porque sempre sofri de psicose, desde 2001, e já tive bué de internamentos, não sei o que, equipa de psiquiatria espetacular para mim, sempre me trataram bem. E a paranoia foi um diário, foi aquilo que eu pude escrever e deixar lá e dizer, porque a paranoia também é uma coisa normal, há muita gente que sofre de paranoia. São áreas que eu vou acompanhando muito, são áreas que fazem parte do meu dia-a-dia, e tudo isto após uma primeira depressão que me aconteceu há mais ou menos 4 anos e que demorou muito tempo a ser ultrapassado e que foi uma depressão também que acabou por originar o meu último álbum, o KPSX. A Mixtakes foi bué fixe porque foi no meu primeiro ano em Londres, estive a viver sozinho, praticamente. Então estava o dia todo comigo e a lidar comigo e a pensar na minha vida aqui e essas cenas, a pensar na minha vida para a frente, na minha vida para trás. E aquilo acabou por me dar um equilíbrio fixe porque, afinal, eu sei que eu sou assim, tenho a mente assim, tenho que aceitar a minha mente, que acho também muito da saúde mental vem de não aceitar aquilo que nós estamos a pensar. Eu tenho uma faixa no meu último álbum chamada 98, que é quando eu tinha 10 anos e dei por mim, antes de fazer essa faixa, fazer uma retrospectiva de em que momento é que eu comecei a sentir um bocadinho diferente. Não estou aqui a dizer que sou especial, mas tu às vezes sentes que tem que haver uma razão para seres tratado de determinada forma ou assim. E as crianças são uma coisinha muito cruel umas para as outras. E então, quando fiz aquela passagem do quarto para o quinto ano, mudas de escola e tal, comecei de facto a pensar que deveria haver alguma razão para ser tratado de forma diferente. E esse tratamento diferente ao longo desses anos na escola, acho que moldaram um bocado aquilo que eu sou hoje em dia. Acho que boa parte das minhas inseguranças virá daí. Pode ser uma terapia para o artista, por exemplo, quando o artista escreve uma letra, pode ser uma catarse, pode estar ali a fazer uma libertação das coisas menos boas que tem cá dentro, consegue expulsá-las. E ao dar a ouvir, ao construir, materializar, porque a música acaba por materializar emoções, materializar os sentimentos que essa pessoa tem cá dentro, passa a estar cá fora. É uma terapia. É comprovado na minha pessoa, em primeira pessoa que eu estou aqui a dizer, é uma terapia. Porque eu estou sempre ocupado, não sinto um vazio. E mesmo que eu não tenha nada para fazer, eu escrevo uma letra, ou peço um beat, ou estou sempre à atividade, ou a gravar, estás a perceber, ou a produzir um beat. Porque normalmente as pessoas que sofrem desse problema também, no mundo da arte, são pessoas que têm muitas ideias e tentar realizá-las, estás a perceber. É uma forma de exorcizar alguns demónios, não é? Dizer algumas coisas que noutras circunstâncias não as consigo dizer, ou dizer aquelas coisas que eu tenho que pensar muito bem antes de dizer, ok? O disco surgiu, o disco surge em 3 meses, ou seja, o disco foi feito em 3 meses, foi feito numa altura em que definitivamente eu entendi que precisava de estar comigo próprio e de fazer aquilo que realmente gostava, estás a perceber? E isso transformou os meus últimos 2 anos de completamente virados de uma vez, não é? O disco ajudou-me imenso, tornou a minha vida um bocado mais animada, mais engraçada. Quando crio, quando escrevo, quando faço cenas, é mais um escape. E aí é tipo tirar coisas de dentro. E é sempre à base daquele fingimento poético de estou bué da mal. Então vou mesmo canalizar o trabalho da mal, nem estou assim tão mal, mas tipo, vou ali num fingimento poético canalizar essa cena e escrevo como se estivesse bué da mal, ou bué da louco, ou bué da feliz, ou bué. E é tudo um enaltecer da cena. Rappers falam o que é, têm essa coragem. De muitas vezes não usarem as metáforas, vão diretamente ao que é. Isso pode ser bom, as pessoas podem se identificar com determinadas características que se revêem nas letras dos rappers e pode ajudar também, lá está, como fez o criador dessa música, essa pessoa que ouve essa música sente-se também próximo, sente-se pertença também de alguém, não é um estranho, eu não sou um estranho.
Afinal, houve alguém que também exprimiu isto, também sentiu isto, também disse isto. Eu sinto mesmo isto. Eu não consigo fazer qualquer tipo de obra, seja escrita, seja música, seja pintura, a pensar que vou agradar uma maioria ou que vou agradar um grande polo de pessoas. Faço sempre por me querer agradar a mim próprio, em primeiro lugar, não é? Ou por sentir alguma não digo felicidade, mas plenitude, ou seja, no sentido de me sentir um bocado mais completo ao fazê-lo. Agora, há uma ideia que é criada pelo artista, pelo discurso do artista, e depois cada um, à sua maneira, deve interpretá-la, seja como for. Eu não consigo perceber até que ponto é que a minha mensagem, ou a minha história, ou o que eu digo, é relatable fora. E às vezes fico impressionado com o facto de músicas que eu escrevo, as pessoas tipo, sentem, epá, brutal, isto é bada fixe. E é tipo, afinal é relatable, porque eu não considero as coisas que eu digo nas músicas super relatable, são bem próprias de cenas que eu penso. Embora eu saiba que há pessoas a ouvir e tudo mais, o meu principal interesse é eu gostar da música e eu estar confortável com ela. Como eu disse há bocado, eu não estou preocupado qual é que vai ser a reação do miúdo, eu renego qualquer tipo de responsabilidade, eu não estou aqui para ensinar ninguém, como eu disse, eu estou-me a tentar perceber e renego completamente a ideia de que enquanto me estou a tentar perceber, alguém possa sofrer com isso. Sofra ou não, ok? Isso pode acontecer, eu só já tenho demasiadas coisas para pensar e não quero pensar sobre isso. No início eu afastar um pouco, estás a perceber? No início há até quem gozasse, estás a ver? Eu tenho essa memória, que eu tomava Lagartil, que é o primeiro comprimento que tomas na psiquiatria, que é o mais pesado. Ficas em modo robótico, estás a ver? Andas badalento, vês badalento. E houve malta que gozou, mas a minha família apoiou-me, estás a ver? E amigos mais próximos sempre me disseram, mano, força, não sei o quê. Mas... pá, o que me fez abstrair de pessoas também que mandavam essas ondas negativas foi o hip-hop. Cheguei à conclusão que a malta também do mundo da indústria musical, se não está preparado para aceitar um artista que tem um problema, ou mesmo ele não sabendo, porque eu depois peço desculpas, sabe? Se eu dou uma falha ou estou de cabeça cheia, não quero fazer isso, não quero, eu peço desculpas, mas só que ao mesmo tempo sinto que fecham a porta, estás a perceber? Mas também há uma filosofia que eu penso, se não estou contigo para a doença, também não vão estar contigo para a cura. A medicação não é incapacitante, antes pelo contrário. A medicação pode promover o tratamento, ou pode promover o ajuste da pessoa dentro da sua doença. Se for uma doença crónica, como uma psicose, por exemplo, é preciso medicação para estabilizar toda a neuroquímica que acontece no sistema nervoso central. Não é? Depois há, claro, todas as outras terapias complementares, que pode passar pela psicoterapia, pelo apoio psicológico, pelo lazer, pela musicoterapia, pode passar por N dimensões. Não é um tema socialmente muito aceito, a maior parte das pessoas tem graves problemas em falar sobre isso, a maior parte das pessoas não expõe a sua depressão, só expõe a sua felicidade. Tratar uma depressão, que é isso que as pessoas também não percebem muitas vezes, é então, mas ele está deprimido e vai para a praia? Vai passear? Ele está deprimido e anda aí a passear de bicicleta? Sim, sim, tratar a depressão passa por aí também. Ele está deprimido e vai ouvir música? Sim, sim. Ele está deprimido ou vai fazer música ou vai ouvir música? Sim, sim. Ele está deprimido, vai ouvir música, vai fazer música. Isso pode ser libertador, isso pode ser também a cura. Procurem informação. Acima de tudo, informação, não estou a falar de escrever na net, eu sinto-me deprimido, como é que eu mudo isto, não é? Provavelmente vão parar um blog brasileiro qualquer a dizer disparados. Mas leiam muito sobre assuntos que sejam realmente importantes. Aprendam a estar sozinhos, que é muito importante. Pegar na cabeça, pôr aqui, olhar um bocado, epá, realmente não me apetece levantar da cama, mas porquê? Tenho tantas coisas para fazer, porque é que eu não quero fazer as coisas que eu tenho para fazer? E, epá, realmente, beber e a fumar até às 5 da manhã e completamente anestesiado, não sei o quê, mas demora mais tempo a pegar o motor, não sei o quê. E esse tipo de cenas, às vezes, não são bem doenças mentais. A pessoa não está a procurar render e não está a procurar otimizar a sua saúde mental. Porque, se calhar, está tudo bem. É como a cena das costas.
se calhar tenho dor nas costas, mas se calhar estou a andar com as costas tortas, se calhar se eu corrigir uma beca e tal, andar mais direito, passado um bocado as costas vão estar, não vai doer. E acho que é isso que também acontece com o nosso interior. Eu acho que atravessamos um... Isto vai soar muito a clichê, mas eu acho que por causa da era digital e das redes sociais e toda a gente tentar expor uma vida perfeita, nós acabamos, a maioria das pessoas acaba por viver sob alguma espécie de pressão para tentar corresponder ao que é supostamente o standard, que é uma farsa. Essa busca por uma perfeição que não existe, acho que pode levar várias pessoas a não aguentar ou se calhar às vezes não têm problemas assim tão grandes e se calhar contra mim falo, mas se calhar às vezes não têm problemas assim tão grandes, mas como vivem sob essa pressão, as coisas ganham uma outra dimensão. Mas o conselho que eu dou mesmo é que façam qualquer coisa pela vida, que realizem, estás a ver? Porque a vida é uma questão de realização, a única coisa que fica cá no mundo é a história. Do resto é tudo passageiro, estás a perceber? Yeah. Procurarmos ser nós próprios e responsabilizarmos por aquilo que escolhemos, pelas escolhas que fazemos. Não é? Significarmos a nossa vida, darmos significado à nossa existência também.